Reserva algum período do teu tempo ao serviço sem remuneração, à caridade fraternal, à ação em favor da comunidade. A hora vazia é sempre espaço mental perigoso. Oferece-a ao teu próximo, a alguma sociedade ou agremiação que se dedique à benemerência, à construção de vidas. Pequenas ajudas produzem os milagres das grandes realizações. Jamais te escuses a este mistério de ajuda desinteressada, não retribuída. Há muita aflição esperando socorro e compreensão. Do livro Vida Feliz, pelo Espírito Joana de Ângeles, psicografado por Divaldo Franco.